tá me dando? Obrigado. Mas aqui, mano, me explica isso aqui, uma coisa aqui, ó. Você pediu o cara te deu? Foi? Mas ele não endoidou nem nada, não? Ele não endoidou nem nada, não? Você acha que eu tô aqui da porta, que eu vim de carona, sabe? Ô, mas já soltei nessa parada. Ah, não pode mostrar na minha cara, não? Cala a boca, seus burral, vocês arrumam então. Para que essa loucura arruma confusão. Esses aqui, irmão, eles é preto, então. Os caras já seguem as é o meu carro. Menor falou que esse aqui é o carro dele do ano, pra você ver. Esse carro aqui, ó. Só essa plaquinha aqui, ó. Compra a vida dele. Agora lá. Tirar os olhos. Toma a norranga aí. Oh, achei que ia dar um tiro. Não, não, microfone, meu olhar. Tô ligado, cara. Tudo que você vê, você acha que é revólver? A bike que eu vou acertar, essa bike vale 3.500 na loja. Você vê, mano, vou roubar a bike dessa. Isso aí é o jeito que os policiais param pra olhar pra nós. Porque, pô, é chato você tá me vendo na rua que a polícia olha e tal. E, na verdade, pô, todo mundo é gente. Todo mundo é gente, tá ligado? Ninguém é melhor do que ninguém. E pô, foda-se a polícia. Aí você tá me tirando, né, padre? Vai. Faz só pro bonito, mano. Dois. Valeu, mano. Chegar, dá um tiro nele, você vai tipo reagir. Aí você vai cair no chão. Você entendeu? Chão? É. Você vai tipo tentar pegar a arma mesmo. Você cai assim pra trás assim, você não vai machucar, não. Estraga o telefone dos outros. Aqui, ó, vou te falar pra você. Não, tá depois aqui. Que tiver na mão. Você tá tipo aqui. Eu sei, eu sou fumódromo, mano. Calma, mano. Fumódromo é aqui, eu, velho. Aqui, ó. Você vai saber o que você vai fazer? Vou. Eu vou ser o fumódromo. Você vai pegar como? Ah, aqui, ó. Você vai vir de lá, eu vou te filmar vendo você vindo. Aí na hora que você estiver vindo, eu vou filmar pra lá. Aí você vai ir lá dar um roubado. Aí na hora que você estiver dando roubado, eu vou ir chegando não, assim não, perto. Você vai chegar aqui, ó. Você vai pegar o lado. Que é, eu aqui de frente que vai filmar você pôr no revólver. Você, vou chegar aí, assim, tipo, ó. Já fui quadrado. Pum, vou apontar pra você. Aí você vai, tipo, já olhar, grilar. Você vai, tipo, fazer assim, ficar assim. Aí você vai, tipo, pular na arma. A arma tá assim, você vai, tipo, pular, né? E você vai tomar um tiro. Eu vou te dar um tiro. Pá. Aí você vai. Mas você tem que encavalar o revólver. Você tem que dar uma deslavada. Entendeu? Você vai cair aí, ó. Entendeu, você entendeu? Aí você tipo joga o telefone assim. Vambora. Aí, tio, deixa eu ser o fumódromo. Tá lá, é autógrafo. Aí, ó, você tá no telefone com sua mulher. Conversa aí, mano. Oi, amor, tudo bem? Ai, ai, ai. Como você tá? Deixa a conta do Maiada.
Vamos, perdi. O poder, caralho. O poder, filho. Você tirar o cílio e levar, né, menino? Não sei se pra tirar a flafla, não tem uma frase ali. Parece mais um cinema. Tira um diagraminha, assim, eu tô somando. Quanto vale a vida de um pobre? De um pobre que não trabalha? Porque o trabalhador, ele trabalha, ele de alguma forma, a mais-valia é explorada ali, ele vai pra casa, ele gasta o dinheiro, ele consome, tá tudo certo, o pobre trabalhador. Mas esse menino que não quer entrar nesse esquema, né, que ele se recusa a ser explorado, e aí ele vai encontrar... Por acaso, talvez na arte, na capoeira, no hip hop, mas com muita facilidade no tráfico, né? É muito mais sedutor, é muito mais importante, é muito mais elegante, né? Os meninos do tráfico são maravilhosos, vaidosos, um cabelo lindo, corte, a sobrancelha, né? Tem toda uma produção ali de subjetividade no tráfico que seduz esses meninos. Eu acho que tem que tirar também essa pecha de que entrar no tráfico é se desviar de um sistema. Porque esse outro sistema de ser caixa na padaria ou de ser porteiro no show do MC dessa semana falou, deu uma entrevista e falou, eu fico muito triste porque eu venho dar um show, tá sempre lotado de brancos, ricos, e só tem negro na portaria, na faxineira do camarote, no guarda-costa. Eu tô cantando do negro pro negro e eles não estão aqui, né? Ele só pode estar aqui para trabalhar, né? Então, também, eu acho que a gente... Assim, é uma opinião muito particular minha de que também achar que o menino no crime é um problema. Ele não é um problema. Ele é quase que uma única opção mais interessante do que ser capacho de branco por aí. Então, a gente também teria que... Não acho o crime bonito, não. Só tô dizendo o que seduz esses meninos, né? Aí, toca, aí eu tô com vergonha. Bota a mão na minha fita, porque eu fiz a minha cueca. Mas eu vou falar pra você aqui de cima. Ai, vou passar por baixo aqui, tia, só pra nós ver o menino ali, ó. Ô, Zé, tem alguma coisa errada na minha cama? Não, tava aqui, não, tava aqui. Ela falou que eu sou bonita. Ai, ai, pai! 65. Nossa senhora! Deixa eu ver. Olha lá pra você ver, pai. Deixa eu ver. Filma, laço. Filma. Filma, laço. Filma, vai, Vânor. Vamos, ó, biscoito, transando. Começou a me gritar. Começou a me gritar. Ô, oh, Priscila! O pivete foi embocado. Só como é que o pivete fica, né? Aí, agora não vai entrar nenhum bazar ali agora, ali, você tá ligado? Aí, você tá ligado na humildade, nós vamos mandar o funk consciente, né, Dortão? Aí, ó, tudo nós, tá ligado? Então se liga, o bagulho aqui tá doido. Na savassi, meu irmão, só menos periculoso. Já cheguei no miguirim, também foi as novinhas. Uma da perereca, preta e da rosinha. Vou mandar o ha. Vou pegar lá na frente, ô. Vem, Carminho! Polícia, aquilo vou lá é o palim peidado, você tá ligado? Aquilo lá é fusão. É o do cu! Eu queria mandar a manobra, só que eu vou aí. Manda o óleo. A gente tava
andando de skate. Comendo biscoito e andando de skate. Aí quando eu olhei pro lado, a Joana tava vindo, eu não tinha visto a Joana ainda. Aí eu olhei pro lado, aí eu fui abordado pelo policial. Ele pegou, baculejou minhas coisas. Bagunçou tudo, corrumei. Fez eu arrumar. Beleza. Eu fui falar pra ele dos meus direitos, ele veio falar que eu tinha meus deveres também. Mas eu falei pra ele, eu tava fazendo nada, eu tava comendo somente um biscoito e o que, que eu fiz de errado pra você me abordar? Aí ele falou que ele tava fazendo o serviço dele, eu falei assim, não, tudo bem. Deixei ele baculejar minhas coisas. Agora eu me deparo com ele tirando foto minha. E desde quando a lei fala não, que pode tirar, que ele pode tirar foto de mim? Ele já fez a abordagem, já fez o trabalho dele e ficou ali parado tirando foto minha. Não, eu me apanhei como se fosse eu e aquela árvore. Minha avó passa perto de mim com uma fusqueira, um cachorro que tá passando do lado. Entendeu? Isso aí corta a gente por dentro. Você já vai andando. Remoendo, vai remoendo. É uma dor enorme que você carrega no peito. As pessoas que você entendeu? Mais ama não te aceitar. Me dá uma tristeza, sabe? Tem hora que eu olho, entendeu? E fico pensando, nossa, será? Eu fico achando que eu sou um bicho, entendeu? Um trem. É muito triste. Eu cresci, minha opção sexual não ser aquela deseja, que é gostar de homem. E eu gosto de meninas. Aí, tipo, ela não me aceita. Uma vez a gente assistindo televisão, ela viu 2 milhões de beijar ela. Que nojo. Não, você não escolheu, não, né? Tá, né? Eu fiquei calada. Só olhei, saí andando. Quando eu cheguei ali no meu quarto, eu chorei, cara. Porque, assim, a gente fica magoada. As pessoas que você ama, as pessoas que você querem estar do seu lado, as pessoas que vão te ajudar a lutar contra o preconceito. As pessoas que você quer que tá com você nessa luta, tipo, te abandona sem ela começar. Oi, pode crer, ô mano, aqui eu pode crer. Eu vim falar que eu sou ela da Serra do Complexo TA. Os mano aqui então, mata é só de oitão. Porque nós quer ver essa cara explodida, o que irmão. Ó, vou contar esse vídeo pra você, ó. Aqui é cara do cabelinho, ele morre. Aí, ó, os caras na captura querendo cigarro, mas não tem dinheiro. E ela fica boladona quando saio de casa, que quando eu tô na rua, meu relógio atrasa. Uma dose de uísque parece que dá asa, vontade de ir pra casa, parece que vaza. Amor, desculpa aí que ontem eu tava ali e logo me envolvi na roda de samba com rap aqui de mão. E só eu tocava o violão. Lá não falava assim, toca aquela lá, irmão, toca aquela lá, irmão. Ah, se soltou. Ó, oh, eu vou filmar o biscoito de submetralhador, ele é o menor. Ambulância do SAMU, do bombeiros, aqui, por aqui, passando. Olha o salvamento do menino. Tá lá em cima, né? Tem o caminhão do bombeiros logo ali do lado. Falei que vou gravar. Foco. Chegando mais perto aqui, sim. O menino está aflito. O menino está aflito. Eu não sei o que está acontecendo com ele nesse exato momento. Eu não sei por que ele subiu ali, mas... Você vê o garoto, eu não sei quantos anos que ele tem. Ele está agitado, está... Eu não sei como é que ele está nesse exato momento. Mas ele está...
ele está aflito por causa das polícias, dos militares. Ele está aflito e não quer descer de lá. É por causa da PM. Ele acha que vai ser preso, mas o familiar dele tem que estar aqui no local. Nesse exato momento, eu não sei porquê, mas tem que mandar para a Rede Record de Minas Gerais. Bertinho, está muito longe, é, ele disse assim, fica a mão parada, vai pra cá, ó, deixa eu pegar o rosto dele. Olha o trabalho da, do Corpo dos Bombeiros, ajudando aquele menor que está aflito no alto do prédio. Ele quer ficar no alto do muro, eu não sei por quê, por causa que ele tá com medo da PM prender ele. Esse garoto, eu não sei, ele deve ter uns 17 anos. Os bombeiros estão entrando em conflito com ele. Essa é a história de um menor que infelizmente caiu no mudão. Saiu de casa, hoje se encontra só. Lá com família, pai, mãe e os irmãos. Um dia após o outro, tem que sobreviver. As luzes tem que limpar. Tá tudo tudo em veste hoje no latão. Em vez de umas olhadas, fica assim, tá de noite. Na madrugada, na rua, na rua, nas quebradas, nas quebradas. Solta a lua, solta a lua. Nas malocas, nas quebradas. Essa é a história. Se eu tiver na minha razão, tô mão na cara. Tu cada dia mais coração. Sigo frio, tipo a noite no Saara. A vida é um filme de terror. Sem diretor, sem tempo pra ensaiar. Eu tô no filme de terror. Quem tiver com controle, eu tô pedindo pra pausar. Pra quem quer rap de mensagem. Essa é uma história de um menor. Infelizmente, caiu no mudão. Tá hoje na rua. Nossa senhora. Até finalizou o filme. O primeiro ficou pela ótima, tinha que cortar até parte lá. Cantava. No começo que eu canto, eu ri. Tinha que cortar. Tem aquela outra parte lá do Crebinho também. Do Crebinho gaguejo lá no final. Aquela lá no rap? É. É, não cara, tem como. Eu achei super interessante, porque é interessante, é tipo, é como se fosse, tipo, tá gravando o tiquinho do dia a dia, então é tipo, sei lá, é legal. Eu achei interessante. Você estava falando esses trem de colocar as músicas dos caras, os caras depois reclamar, podia ser a minha outra. Ah. A minha outra, sem ser a história de um menor. Estou totalmente real. Uhum. Aí nessa parte caminhando cedo.
coloca na parte lá. Essa história é totalmente real, que felizmente não teve um bom final. Vou te contar, meu mano, o que que aconteceu. Fiquei sabendo que meu parceiro morreu. Desde criança nós sempre andava junto. Tinha o mesmo pensamento, o mesmo futuro. Mas nessa vida, meu mano, não teve sorte. Foi que um dia bateu de frente com a morte. E esse mano era como um irmão, nós sempre curtia junto, fazendo altas missões. Um duto crime traz tristeza e alegria. Depois é morte ou então a cela fria. E já daí já deu pra você perceber. Não quero mais essa vida e nem quero pra você. Tô te falando porque eu tenho experiência. Aí estava sempre vivendo o mesmo dilema. Então santos problemas que existem na vida, como a tentação, maconha, crack e cocaína. Mas Jesus é o homem que veio pra libertar. Eu estava na vida errada, mas decidi mudar. Hoje estou preso aqui dentro do sistema. Estou sofrendo com as minhas consequências. Minha mãe vem aqui sempre me visitar. Eu estava na vida errada, mas decidi mudar. Aí, igual essa parte que o Léo pediu pra cortar da garrafinha. E o que que nós estamos fazendo aí? Só conversando, hein? Tinha que cortar e colocar uma outra imagem, ó, velho. Cortar essa imagem aí, ó. É umas imagens melhores, ó. O Léo quer colocar um trem bacana, né, Léo? É. Essa parte aí, nós tava conversando sobre os negócios, a pauta. Isso aí, né? Parte do filme, não. A parte do filme é as outras que nós gravamos. Andando, descendo o Oiapoque. Podia colocar também, ó. Tinha mais gente. Tava um bondão, Dó, Tulorinho. Aí vocês falam até onde que vocês acham que corre. Essa parte, vocês acham que fica bom? Não, essa não, parte já anotei. Daí pra frente é pra cortar. Se eu notou daquelas duas partes lá, né? Isso. Que eu te falo.